Estupidez faz mal. Mas eu sou estúpido. Por isso eu gosto de mostrar esses vídeos estupidamente sobre paisagens estupidamente bonitas. Olha aí, ó. Linda essa paisagem. E adivinha onde é que ela tá? Adivinha, adivinha, adivinha. Tem mais ou menos uma ideia? É claro, na minha. Só aqui na ilha do Marajó você pode ver uma linda paisagem dessa. Eu sou o vendedor de picolé oficial da cidade de Souri. Olha só como é linda essa paisagem. Essa paisagem aí é de dar água